De Osasco. This meeting is being recorded. Café Empreendedoras, Café com Empreendedoras. Eu desejo uma tarde maravilhosa aí para todas que estão nos assistindo. Eu sou a Tânia Salles, sou empreendedora aqui em Osasco e sou embaixadora da Rede Mulher Empreendedora aqui na minha região. A gente vai começar, já deu uns 5 minutinhos, né? São 4:04 aqui no meu relógio. As meninas vão entrando, vão se achegando aí todo mundo. Sintam-se em casa. Na verdade, você tem que se sentir que a gente está na mesma sala, todo mundo junto, na mesma energia, né? Eu me imagino, assim, abrindo as portas e recebendo vocês numa sala bem confortável, bem aconchegante, né, Dani? Gente, a Dani é da rede, ela vai se apresentar, a Isa também. Mas é para vocês se sentirem no ambiente, assim, bem confortável, a gente ouvindo uma musiquinha, cada uma com seu cafezinho, para a gente receber aí essa mentoria tão especial das meninas. A gente preparou com muito carinho. A gente acha que é muito simples, né? Que a gente abre uma sala no Zoom, e aí o pessoal entra, mas não, tem todo um processo por trás, né? A gente faz reuniões, a gente conversa, a gente resolve o que vai falar, o que vai trazer de novidade, né? Porque as pessoas falam, nossa, a Tânia fala tanto de empreender, empreender, empreender. Ai, mas que coisa, né? Toda hora essa palavra empreendedorismo na nossa cabeça. Mas, gente, é a palavra da vez, é a palavra da ordem. Empreendedorismo feminino, né? Eu não me canso de ouvir sobre esse tema, não me canso de falar sobre esse tema, porque eu sinto assim no meu coração que eu tenho uma missão de vida e um propósito mesmo, que é espalhar para todas as mulheres que cruzar o meu caminho, que me conhecer de alguma forma, que tomar as rédeas da sua vida e fazer o que você gosta, ganhando dinheiro fazendo aquilo que você gosta, é possível, né? E outra coisa muito importante é que empreender não é ter um CNPJ, né? Depois as meninas até vão falar isso. A Isabelle e a Daniele, que são as mentoras que vão passar para a gente aqui a palavra, elas vão falar para a gente que o porquê que empreender não é só ter um CNPJ, né? Empreender é você inovar mesmo dentro da empresa de outra pessoa ou inovar dentro de casa, na educação dos seus filhos, inovar como dentista, como sócia de uma empresa, como psicóloga. Tem várias áreas que você pode ser uma mulher empreendedora, né? Empreender é você inovar, você mudar o processo de alguma forma, economizando ou até economizando tempo, economizando dinheiro, né? Antes da gente começar, as meninas vão entrando aí devagarzinho, né? A gente vai falar um pouco da rede, né? E eu acho que já pode passar os dados da rede, né? O que é a Rede Mulher Empreendedora, para quem está ouvindo a primeira vez aqui falar da rede. Eu acredito que muita gente já conheça, mas pode ser que ninguém tenha ouvido falar, então alguém não tenha ouvido falar. Então a gente vai rodar um videozinho da Ana, que é a nossa líder master, falando um pouco sobre a Rede Mulher Empreendedora. Meninas, vamos lá, Isis. Vocês bem rapidamente. A rede existe há 11 anos, começou como um movimento que eu fazia para ajudar outras mulheres a empreender, e de lá para cá, nesses 11 anos, nós construímos uma história, uma reputação, somos a primeira e maior rede de apoio ao empreendedorismo feminino da América Latina. Hoje somos quase 1 milhão de mulheres no Brasil inteiro.
O que que nós fazemos para as mulheres? Nós oferecemos mentoria qualificada, em vários modelos, em vários formatos, programa de aceleração, treinamentos dos mais diversos, capacitações através do Instituto e da Rede. Nós temos o Potência Feminina, o Ela Pode, o Ela Segura e vários projetos de capacitação. Temos um YouTube com mais de 300 vídeos de capacitação e conteúdo para ajudar no desenvolvimento dos negócios. Isso é muito importante. A gente oferece muito conteúdo em todas as nossas plataformas. Vocês também podem se conectar através do Grupo Empreendedoras, que hoje tem quase 100 mil mulheres, onde a gente pode fazer trocas diárias. Isso é muito importante também. Na rede, nós também oferecemos um espaço para vocês terem acesso ao mercado. Nós temos um marketplace, além do grupo, que é uma vitrine onde você pode cadastrar gratuitamente o seu negócio. Temos o RM Conecta, que é um programa que seleciona, qualifica e conecta mulheres com grandes empresas para poder vender. Enfim, tudo aqui que nós fazemos na rede tem um único objetivo: ajudar as mulheres no propósito de buscar autonomia financeira. Autonomia financeira, independência financeira, ser dona do seu próprio dinheiro, significa para nós ser donas das nossas próprias decisões e da nossa vida. Então, o que eu peço para vocês? Sigam juntas, apoiem umas às outras, acompanhem a Rede Mulher Empreendedora e o Instituto da Rede Mulher Empreendedora em todas as redes sociais, se cadastre na nossa newsletter, faça parte, acompanhe diariamente tudo que a gente coloca para poder ajudar no desenvolvimento do negócio. Segue lá o nosso canal no YouTube, tem muito conteúdo qualificado para vocês e seguimos juntas. Aqui a gente acredita que nenhuma mulher pode ficar para trás e também nós acreditamos que as mulheres podem mudar o mundo. Um grande beijo para todas vocês e vamos juntas nessa jornada. Eu nas redes sociais sou Ana Fontes BR, se quiserem me acompanhar, também será um prazer. Essa é a nossa querida Ana Fontes, a fundadora, a nossa grande líder aí. É uma pessoa sem comentários, né? Porque ela inspira todas nós a continuarmos aqui juntas, fomentando aí o empreendedorismo, unindo forças para mostrar para as mulheres que é possível ter o seu negócio, é possível empreender. A gente só precisa de uma rede de apoio que acolha a gente, né, e que nos capacite, que nos direcione, e aqui você sente tudo isso, e é real, é de verdade mesmo, gente. A Ana não comentou, mas dentro do site da rede tem uma trilha empreendedora, são videozinhos curtos que você pode te ajudar a começar o seu negócio, ou quem já tem um negócio pode dar uma visão mais ampla, né, do que fazer, por onde começar. Durante o nosso café, a gente vai fazer uns pitches, né? O pitch é uma apresentação do seu negócio. Então, quem quiser falar do seu negócio, da sua área de atuação, pode falar agora. Você vai ter 30 segundos para falar. É bem rapidinho, né? Você fala: olha, eu sou Tânia Salles, tenho 48 anos, sou de Osasco, eu sou especialista na área societária, sou contabilista, tenho uma empresa onde meus clientes são donos de contabilidades e eu atuo abrindo, formalizando o CNPJ. Esse é meu pitch. Aí você fala o seu arroba, né, seu Instagram, de repente seu LinkedIn, o que você achar melhor para divulgar, você divulga na sua área de atuação. Então, esse é o pitch. Então, a gente, dependendo do tempo aí do nosso café, a gente pode disponibilizar para todas as meninas que tiverem, interesse para fazer o seu pitch, tá bom? Agora eu vou dar a palavra aí para minha querida mentora, Daniele, da nossa. Essa mentora é muito chique, ela não está no Brasil, gente. Ela está fora do Brasil há muito tempo, mas eu sinto como se ela estivesse aqui com a gente. E toda vez que a gente se fala, parece que a gente se viu ontem, porque eu me identifiquei muito. É uma pessoa maravilhosa, assim, que aquece mesmo o coração da gente quando ela fala. Eu espero realmente que vocês aproveitem cada segundo. A Marcela, que é uma das conselheiras da rede, sempre fala para a gente: fala para sua mente prestar atenção, né? E um gatilho para isso é falar: opa, presta atenção. Fala isso para você realmente, para você
conseguir prestar atenção e gravar cada detalhe do que ela vai falar, porque ela realmente é uma pessoa preciosa, gente. Tá bom? Bem-vinda, Dani. Muito obrigada por ter aceito meu convite. Gratidão, Tânia. É um prazer estar aqui com vocês, né, meninas? É um prazer estar aí. Eu estou na Suécia nesse momento, né? Como a Tânia falou, a gente sempre se fala e parece que a gente se encontra toda semana, mas a gente se encontra, né, Tânia, nas redes sociais, nos cafés online. E hoje eu quero trazer para vocês aqui, né, um tema que eu acho maravilhoso estar falando. Hoje o meu foco realmente é ajudar você a aumentar a tua autoestima, a tua autoconfiança e se posicionar como uma líder. Como uma líder de si mesma, como uma líder do teu negócio, como uma líder na tua empresa. E é sobre isso que a gente vai estar falando hoje. A Izzy já está aqui compartilhando o material que eu deixei para vocês. Então, sintam-se à vontade para fazer print, para fazer perguntas depois. O que, que eu vou fazer aqui como combinados, né? Para vocês, se quiserem, tiver alguma pergunta, vocês podem colocar aqui no chat, eu vou conseguir estar acompanhando. E para a gente já começar aqui nesse foco, nessa mentalidade empreendedora, né? Eu sei que a gente vai fazer um pitch depois, porque vai dar tempo, mas já coloca aqui para a gente, você hoje, você tem um negócio que você vende ali, é serviço ou produto ou os dois? Só para a gente já começar a entender, vocês que já estão aqui, que já empreendem, se você hoje empreende com serviço ou com produto, né? Então, enquanto vocês escrevem aqui no chat, eu quero aí também complementar aqui o que a Tânia trouxe para a gente, que o que, que é empreender, né? Empreender é a gente sonhar, é a gente acreditar. Empreender é a gente entender que não precisa de fato, né, Tânia, de um CNPJ, mas precisa que a gente entenda esse processo, né, que a gente está vivendo do empreendedorismo. E aí a gente sabe que já se tem falado bastante sobre esse empoderamento, né, da mulher. Aqui na própria Rede Mulher Empreendedora, a gente faz esse trabalho de estar junto com você, com os diversos programas que a gente tem. Então, estou vendo aqui que muitas de vocês, né, tá ali dividido entre serviço, estou vendo aqui serviço, produto, empreendo com serviço e produto, a Silvia colocou aqui, né, maravilhoso. Então, a gente está vendo que está ali um misto, né, e tem pessoas que estão trabalhando, atuando com os dois. Ótimo em saber isso. Então, eu quero começar com vocês agora, entendendo já que vocês atuam, né, realmente ali tem 50% de cada, que você comece a pensar agora onde você quer estar. Isis, então você pode ir passando aí o próximo slide, tá, Isis? E aí eu quero deixar essa pergunta aqui para você nesse momento. Pensando onde você está agora, né, o que você está fazendo, onde você quer estar? Essa é a pergunta para você se fazer. Se você quiser compartilhar no chat, compartilha. Se você não quiser compartilhar, está tudo bem. O momento agora é a gente tá aqui, né? Eu, nesse momento, eu quero estar aqui com cada uma de vocês, né? Nesse momento agora no café. Mas é claro que eu também empreendo, e essa pergunta é para a gente também começar a se questionar com esse negócio que eu tenho, ou se eu ainda não tenho um negócio próprio, eu atuo numa outra empresa, onde eu quero estar, né? Onde eu quero estar? E por que que é importante? Geralmente a gente fica nessa dúvida, por que que você quer empreender? Por que que você se tornou empreendedora? Mas a pergunta hoje é a gente parar e se questionar. Onde eu quero estar? Eu quero estar sendo, né, a melhor nessa área que eu atuo? Eu quero estar podendo viajar mais? Eu quero estar tendo mais flexibilidade no meu horário de trabalho? Onde você quer estar, né? E aqui é que a gente tem que começar a se fazer a pergunta quando a gente decide empreender, né? Então, eu vou compartilhar um pouco com vocês a minha jornada rapidamente. Isis, pode ir passando aí os slides. Então, assim, qual é a ideia, né? Então, eu gosto muito de fazer essa analogia do ser, fazer para ter. E quando eu faço o ser, quem eu sou? Eu sou hoje Daniele Pogge. Hoje eu atuo com os meus três valores da integridade, da contribuição e do amor aprendizado. Isso é o que me faz estar aqui com vocês, por exemplo, nesse momento, falando sobre mentalidade empreendedora. E como é que eu faço, né? Como é que eu atuo no meu dia a dia, que é o meu fazer? Eu atuo com estratégias, tomando decisões,
tendo disciplina e me dedicando. E tudo isso me traz o despertar. E aqui é onde já tem um método que eu criei chamado método 4D, que é a gente decidir, né, tomar a decisão, ter disciplina, se dedicar para o nosso despertar. E o que, que eu faço com tudo isso? Eu quero ter algo, né? Então eu quero ter ali conquistas, eu quero estar ali atuando na minha vida de uma forma geral, tanto na minha vida profissional quanto na minha vida pessoal. E aí, com esse ser e fazer, eu fui conquistando. Hoje eu sou idealizadora da Jornada das Empreendedoras, que é um projeto que eu tenho, né, também. Hoje eu sou embaixadora da rede, mesmo estando na Suécia, mas eu faço esse trabalho de embaixadora, de mentora aqui na rede. Hoje eu atuo como escritora, né, como empreendedora, como mentora também. E outra coisa que eu conquistei com tudo isso que eu fui fazendo é ter flexibilidade no meu horário. Então, por exemplo, eu gosto muito de trabalhar à tarde e à noite. Então, para mim, está sendo maravilhoso estar aqui com vocês. Agora, nesse momento, são 21 horas e 20 aqui na Suécia, né? E a gente está aqui juntas no Brasil, 16h40, 16h20. Mas é isso, eu gosto dessa flexibilidade de horário. E a mesma coisa, eu adoro viajar e viver intensamente, né? Então, aqui vocês têm aí, eu uso muito hoje, principalmente, a águia como um arquétipo de força, de poder, para me ajudar, para me empoderar, para eu também entender que eu posso estar ali me reinventando. E isso faz parte dessa jornada empreendedora que a gente vive. Aqui vocês têm uma foto, né? Eu adoro fazer caminhada, ouvir música. Essa outra foto que eu tenho aqui do lado é do meu livro digital que eu lancei em 2020, né? Chamado Nada Se Compara a Você. E nesse processo do reinventar, eu também fui reinventando a minha logo, né? Então, hoje eu utilizo ali a minha logo. A Isis pode, dando enter aí no slide. Essa é a logo oficial que eu tenho, mas nem sempre foi assim. E por que, que eu quis falar precisamente sobre isso? Para a gente começar a ter esse olhar que a gente pode sim se reinventar, que a gente pode sim tomar decisões e fazer aquilo que para a gente faz mais sentido, né? Então é a partir de agora você começar a perceber onde você quer estar, o que você quer. E para que você consiga fazer isso, a gente precisa começar a tomar algumas decisões. A gente precisa começar a entender que empreender também é isso, é tomar decisão. Pode ir passando, Isis. Então, quando a gente fala em tomar decisão, é você começar a entender o quê? Hoje, né, a gente sabe aí que a gente vive um mundo assim, com muito conhecimento disponível. Se você pensar hoje, há 5 anos atrás, a gente gostaria muito de ter essa disponibilidade, seja de cursos, seja de produtos, seja de conhecimento, seja de como fazer as coisas, né? E hoje, com todo esse movimento, eu falo até assim, que uma das coisas que a pandemia trouxe para a gente foi essa flexibilidade, né? Que todo mundo reclamava de tempo. Hoje a gente fala que não é que a gente tenha mais tempo, mas é que a gente está mais dentro de casa. É claro que já está voltando, né? Essa questão do presencial, da gente poder se encontrar. Eu falo para vocês que eu tive o privilégio de estar na Suécia durante todo esse processo, porque aqui a gente não viveu muito essa questão do isolamento, né? Eu decidi viver mais isolamento do que a própria Suécia em si, mas foi uma decisão minha. E aqui na vida a gente tem que começar, independente da gente, o que a gente está fazendo, de tomar decisões. São decisões diárias. Isso aqui já faz parte dessa atitude empreendedora, de você decidir. E às vezes, gente, são decisões simples e práticas. Você pode, muitas vezes, se você hoje é mãe, você pode ter passado por uma situação de dizer, peraí, eu vou... Esse horário agora, né, 17 horas, um exemplo, eu vou sentar ali com meu filho ou minha filha para fazer aquela tarefa da escola, ou vai ser esse horário que eu vou atender uma cliente, né? Seja você vendendo um produto ou um serviço. Então, são decisões, e às vezes são decisões simples. Quando a gente fala de tomar decisão, a gente precisa começar a entender quais são os papéis que a gente tem no nosso dia a dia. E nós temos diversos papéis. A gente tem o papel de filha, tem o papel de esposa, pode ter o papel ali de companheira, a gente tem ali o papel de mãe, o papel de empreendedora, o papel de empresária, né? São diversos papéis, o papel de amiga, e mesmo nesses papéis a gente tem que estar consciente das decisões que a gente está tomando. Então, estar consciente das decisões e tomar a decisão é importante, vai fazer parte desse comportamento empreendedor que a gente tem, está dentro da gente, a gente só precisa tomar consciência e agir. E aqui é desde já, ficar consciente para quê? Para não procrastinar. O que acontece? Muitas vezes a gente procrastina decisões
que teriam que ter sido tomadas naquele dia, né? Para a gente ter aquela situação, muitas vezes você para, mas age, toma a decisão e entra em ação, porque aqui é outra coisa. Não adianta só eu tomar a decisão e ficar no papel. É igual a gente ter uma agenda, né? Eu tenho uma agenda e faço lá todo o meu planejamento semanal. Decidi o que eu vou fazer, mas se eu não entrar em ação, não vai adiantar. Mas é claro que eu preciso primeiro decidir. Então, eu até falo que o primeiro passo é tomar a decisão. E aí, em seguida, eu agir, né? Então, quando a gente vai aqui continuando com relação a nossa, né, aquilo que a gente vai fazendo, essa atitude, esse comportamento empreendedor, a gente precisa também definir metas, né? Porque aquilo, ah, eu decidi empreender, eu decidi atuar com um negócio específico e eu preciso definir metas, porque esse definir metas vai me levar para onde? Lá onde eu decidi no começo, que onde eu quero estar. Ah, eu quero estar no top 3 Brasil, né? Ah, eu quero ser, eu quero, o que que eu quero conquistar? Onde eu quero estar? E aí, para que eu conquiste isso, eu preciso definir metas. E aí você pode perguntar, Dani, como é que eu faço para definir essas metas? Uma forma super simples é você começar a pegar o teu sonho, transformar esse sonho num objetivo. Desse objetivo você vai definir metas, né? Porque a gente pode ter um sonho gigante, que a gente naquele primeiro momento pode ser algo grandioso, mas a gente precisa definir o que eu quero. E aí eu vou dizer, isso aqui vai ser o meu objetivo. E aí, de novo, gente, a meta é sua. Eu falo sempre assim, só olha para trás para você ver aprendizado. Define a tua meta e segue em frente, né? Então você foca em você. Muitas vezes a gente define metas se comparando com as outras pessoas, a gente define metas tentando ali ver, ah, eu vou ver, fulano teve um resultado, talvez eu possa ter também, tudo isso vai atrapalhar. Olha para dentro de você, decide aonde você quer estar, né, e define as suas metas. Se você quer uma meta de faturamento, você quer faturar agora 5 mil, 10 mil, 20 mil, 50 mil, seja por mês, por ano, não importa, mas define a tua meta, o que que você quer, define esse objetivo, e aí você vai traçando metas menores. Eu sempre falo para a gente que trabalha com vendas, a gente tem o objetivo do mês, né? Aquela meta mensal, e a gente vai dividindo aquela meta do mês, né, em metas semanais e em metas diárias. E aí eu vou sabendo onde é que eu quero chegar. Então, foca na tua meta, mas define. Uma coisa que vai ajudar é a gente escrever essa meta. Escreve no papel. Escreve no papel, depois, se você quiser, coloca no computador. Mas quando a gente escreve, a gente também trabalha na nossa mente, né? A gente fica olhando para aquela meta. Se possível, coloca essa meta num post-it e olha para ela todos os dias, para você saber aonde você quer estar, aonde você quer chegar e qual é o caminho que você está querendo traçar para a tua vida, né? E quando a gente define essa meta, o que que vai acontecendo que é normal do ser humano, né? A gente vai ali tendo crenças limitantes, a gente vai começando a achar que, ah, essa ideia está muito distante, eu estou sonhando demais, ou a gente muitas vezes tem a crença lá, né, de não se sentir merecedora do sucesso, ou a gente acha, poxa, eu coloquei essa meta, ficou muito alta, e aí começa a vir aquela confusão mental, aquele monte de pensamento, o sabotador autocrítico aparece aí. Então a gente precisa começar a criar o hábito de eliminar essas crenças limitantes. O que são crenças limitantes que a gente pode chamar de sabotadores, que a gente pode chamar daquilo que está paralisando você, né? É você começar a entender, ah, eu decidi que eu ia fazer tal coisa e eu estou procrastinando. Por que que será que eu estou procrastinando? Né? Então aquilo ali pode já ter se transformado numa crença que você criou. É de você, mas às vezes a gente acha que não tem. Se fala muito hoje, né, sobre a síndrome da impostora, que a gente fica ali com medo, achando que a gente não é capaz, ou que a gente não vai, o nosso produto ou serviço, ninguém vai querer comprar. Mas tudo isso, gente, está dentro da gente. E para que a gente comece a eliminar, a gente precisa começar a entender. E para que você crie força interior, para você realmente eliminar essas crenças, você precisa realmente decidir aonde você quer chegar. Você precisa saber qual é a meta que você se deu. E aí você vai começar a ter força. É o ser para ter, né? Aquela força interna. Eu sei o que eu quero, eu sei quem eu sou. Eu vou começar a me valorizar mais.
E aí isso vai ajudar para que você elimine essas crenças. E você tem que começar a prestar atenção. Quais são os momentos que você tem medo? Quais são os momentos que as emoções começam a surgir e que elas te paralisam? Quando a gente fala de crença limitante, é aquilo que está limitando você de conquistar as suas metas, é aquilo que está limitando você de avançar. E a partir do momento que você começa a ter essa consciência sobre essas crenças, vai facilitar muito para você. Como é que você vai eliminar? Você vai começar ali a decidir, né? E a gente sempre fala assim, entre o medo e a coragem tem a atitude. Então, tenha coragem para começar a agir sobre aquela crença que você vai tendo. E uma das formas que você consegue fazer isso é criando a tua autoimagem. Então, é você parar e começar a se perceber, começar a se sentir merecedora de quem você é, de quem você está, mas de quem você escolhe ser. E aqui é você criar a sua própria autoimagem. Mas, Dani, eu quero ser uma empreendedora que tem muito sucesso, eu quero isso, eu quero aquilo, como é que eu me vejo? Por mais que você ainda não seja essa pessoa que você começa a ver, mas você primeiro tem que começar a desejar. E você tem que criar essa autoimagem. E quando você cria essa autoimagem de quem você quer estar, quem você escolhe ser na tua vida, escreve também essa autoimagem. E o que que eu te aconselho? Que você leia o que você escreveu sobre a tua autoimagem. Lembrar, quando a gente fala de autoimagem, a gente não está falando só dessa imagem aqui, né, física, só do que a gente consegue mostrar para o mundo, né? Mas é essa autoimagem interna. A autoimagem, quando a gente começa a se perceber, ela vai além. A autoimagem é você como empreendedora, você começa a enxergar a sua essência, os teus valores, né? De onde você veio, onde você quer estar. De novo, eu vou falar várias vezes essa frase, onde você quer estar, para você ficar com isso claro, né? Então, começa a criar essa autoimagem. Quem é essa mulher que você quer ser? Você pode se inspirar em outras mulheres, lógico, é óbvio, mas o ideal é que você crie a sua própria autoimagem. Quem você escolhe ser? Quem você escolhe estar? E isso pode estar envolvendo a tua beleza, também faz parte, mas começa a perceber quais são as características que você, como mulher, como empreendedora, você quer para você. E escreve, repete essas frases para você todos os dias, porque isso vai te ajudar para que você continue esse processo, porque essa questão da autoimagem, gente, eu falo que foi um processo que eu passei e que mudou, de fato, a minha forma de pensar, de sentir, de agir, de me posicionar, né? E aí, quando você cria essa autoimagem, o que é que você vai fazer? O principal, você vai começar a entrar em ação. Quando você entra em ação, você começa ali a desenvolver a tua autoconfiança, você começa a desenvolver a tua autoestima. Por quê? Porque você decidiu o que você quer para a sua vida, você tem metas definidas, você já criou a tua autoimagem, você começou a ter o hábito de eliminar essas crenças limitantes e agora é hora de agir, né? É hora de você entrar em ação, é hora de você decidir quais são as estratégias que para você nesse momento é a melhor. E aqui é o quê? Testar, errar, aprender, fazer de novo, testar, errar, fazer de novo. E é assim, empreender é isso. A gente vê hoje, vive num mundo que está assim, numa velocidade muito maior por conta do digital. Hoje, a maioria de nós já empreende no digital, né? E tudo isso a gente vai vendo que as coisas vão mudando, as redes sociais mudam, o algoritmo muda, a forma da gente se encontrar muda, né? Então, assim, quando a gente fala até de fazer um café como esse, existem diversas plataformas e cada plataforma tem uma forma ali da gente saber como vai usar, como vai estar falando, enfim. Então, tudo isso são aprendizados. Então, a gente tem que pensar em estar o quê? Sempre em movimento, né? Isso faz parte dessa mentalidade empreendedora. A gente está em movimento, a gente não tem medo de arriscar. Muitas vezes esse risco pode ser sim calculado. Tem outras vezes que a gente vai lá e faz na intuição. Mas é quando a gente sabe o nosso propósito, o nosso porquê, onde a gente quer estar, isso tudo vai facilitar, vai nos dar esse poder interior e vai dizer, é isso, né? Então, aqui eu quero deixar para vocês, pensando aí nessas 5 atitudes empreendedoras. O que que você escolhe para você, que você, de repente, não estava fazendo ou não estava consciente e que valeu a pena eu estar aqui com você hoje, né? Juntas aqui, a gente trazendo essa consciência, essa mentalidade
que eu vou fazer? O que eu não estava ainda consciente? Ou o que eu decido agora que eu vou manter a minha disciplina para começar a prestar atenção e me dedicar para fazer isso? É tomar decisões diariamente? É definir metas? É eliminar suas crenças limitantes? É criar a tua autoimagem? É entrar em ação com confiança e autoestima? Pensa aqui, já coloca aqui nos comentários, coloca no número, né? 1, 2, 3, 4 ou 5, ou talvez todas, tá tudo bem também, né? Um dia eu precisei de todas elas, por isso que hoje eu tô aqui compartilhando com vocês, né? Então aqui hoje a nossa ideia é trazer essa consciência, né, para você, para que você comece a entender que existe essa mentalidade, esse comportamento empreendedor, que a gente tem que estar consciente e entender ali qual é o momento, onde é que eu estou no meu negócio, na minha vida, o que é que eu preciso melhorar, o que é que eu preciso ampliar, né, para que eu consiga chegar onde eu quero, tá? Então, coloca aqui nos comentários o que é que para você hoje é... foi interessante, né, a gente tá falando sobre isso. Eu também quero ver com a Tânia se eu tenho alguns minutos para a gente abrir para perguntas, né, mas a ideia é que vocês comecem... Claro. O que é que para você aqui é... ficou, como é que eu falo assim, né? Dani, isso aqui eu não estava pensando, isso aqui eu já estou fazendo, não estou. E estou aqui à disposição, a Tânia vai contando aí, a Tânia aí dizendo quanto tempo eu tenho, para a gente também abrir aqui para perguntas, né? Eu gostaria, assim, de abrir para perguntas, até porque quando eu fiz a mentoria com a Dani, acompanho ela já há mais de um ano, muita coisa mudou. Eu abri, assim, a mente, porque eu acho que no meu início eu tinha um pensamento de escassez, sabe, uhum. Daniel? Eu ficava pensando, por que que as pessoas vão me contratar se eu tenho um monte de contadora fazendo o que eu faço? Por quê? Ah, não, vou ficar aqui mesmo, sabe, vou ficar aqui sendo CLT, meu mundo é esse aqui mesmo. Então, eu acho que eu tava, não sei, eu acho que eu tava com as crenças limitantes, eu tava na fase 3, né? Então, uhum. acho que eu gostaria que você falasse um pouco sobre essa fase aí que a gente se conheceu. E aí, muita coisa se abriu para mim, né? Eu acho que muita gente vive na escassez. Tânia, obrigada aí pelo comentário. E assim, com certeza, a gente vive hoje nessa questão de... né? Por isso que eu falei essa questão de não se achar merecedora, de que não é possível, de que está difícil, né? E às vezes, gente, está desafiador mesmo. Às vezes a gente precisa se reinventar. Por isso que é importante a gente ter um direcionamento, saber onde a gente quer chegar, vai ajudar para a gente dizer assim, olha só, isso aqui eu não estou conseguindo. E uma coisa que às vezes a gente tem é achar que a gente tem que fazer tudo sozinha, né? E a gente não precisa fazer tudo sozinha. A gente pode pedir ajuda. A gente tem aqui, por exemplo, a Rede Mulher Empreendedora, né? Então, a gente pensar... quando a gente entra também nessa vibe do que a Tânia trouxe, dessa escassez, é a gente achar assim, ah, eu sou uma profissional ou eu tenho um determinado produto ou serviço, mas já tem um monte, ninguém vai querer o meu. Então, quando você começa a criar a tua autoimagem, né? Que mesmo que venha ali esse passo adiante, ele vai estar potencializando você eliminar as suas crenças. Porque você tem que entender que cada um de nós é um ser único. Cada um de nós tem uma história para contar. Se você começar a se conectar com a tua própria história, você já sai, né, dessa questão dessa escassez. Você já começa a entender que sim, é possível. Você começa a pensar que você vai receber muitos nãos. Um dia, gente, eu não gostava, eu ficava também com essa questão, poxa, recebi um não, né? Só que você tem que pensar o seguinte, quando você vira a tua chave, você fala o quê? O não é maravilhoso, porque significa que eu vou utilizar ele ao meu favor, eu vou entender o porquê que essa pessoa não comprou o meu produto ou serviço, porquê que, onde foi que eu estou, de fato, não usando a estratégia correta, onde eu estou errando, para que eu possa melhorar. Então, é tudo uma questão realmente de mentalidade, da gente começar a enxergar as coisas de uma forma mais leve, de você entender que sim, como a Tânia trouxe, existem muitas contadoras e vai sempre ter, porque é uma profissão que a gente precisa bastante, né? Mas é aquilo, é cada uma com a sua forma, é cada uma com a especialização, é a questão da energia, da sintonia que a gente vai tendo, e tudo isso vai fazendo a diferença. Então, quando você começa a enxergar as coisas de uma outra forma, uma das formas que você pode estar utilizando para começar
Quando você se vê que você está toda hora se eliminando, achando que você não pode, que você não é capaz, muda esse pensamento, começa a colocar ele, sair desse negativo, desse menos favorável para um pensamento mais favorável. E começa a entender o seguinte: onde eu estou agora, com o conhecimento que eu tenho, quem eu posso estar ajudando? Porque isso também é outra coisa quando a gente, principalmente quando a gente começa a empreender, a gente cria ali o nosso famoso avatar, né, no mundo digital. Ah, o meu avatar é essa pessoa, é esse tipo, e tá ótimo, precisa sim ter esse, né, ter esse cliente ideal ali propagado, só que muitas vezes a gente quer começar com um cliente ideal que tá ali muito acima, e às vezes esse cliente ideal tá do lado da gente e a gente não consegue enxergar. E eu não tô dizendo para você não buscar o teu cliente ideal, né, de alto valor, enfim, tudo baseado no teu produto ou serviço, mas é você começar a entender, tá, peraí, essa pessoa aqui, que característica ela tem que eu recebi um não dela? Eu vou começar a entender. E a outra coisa, às vezes é você ter que mudar a estratégia, às vezes é você mudar quem é o teu cliente ideal e às vezes é você mudar a tua mentalidade. O autoconhecimento, gente, ele vai nos proporcionar sempre essa questão da gente trabalhar essas crenças limitantes. Porque quando você se conhece, você sabe exatamente quais são os pensamentos que estão se repetindo na tua mente. Eu já quero deixar aqui uma tarefinha também para vocês, de vocês começarem a anotar quais são os pensamentos que você tem tido diariamente. E você vai começar a anotar para você começar a perceber se os teus pensamentos estão te limitando ou estão te potencializando. E quando você tiver um pensamento, uma crença dessa limitadora, você vai começar a decidir agir, entrar em ação, né? Eu estou vendo aqui que a Thelma colocou para a gente o seguinte: eu preciso de um pouco de todos os itens, mas acho que o que mais falta para mim é criar metas, isso vai me direcionar mais. Maravilhoso, Thelma, é isso, né? A Tânia tinha já colocado aqui também para a gente que ela tem o mesmo problema com a escassez, pensamentos de escassez nos limita. Ah, falhou. Acho que ela já volta. Mas eu acho que uma frase importante que eu ouvi dizer, que eu adotei, é: ninguém faz o que você faz do jeito que você faz. Cortou um pouquinho, Dani. Você voltou? Voltei. Eu acho que eu caí e voltou. Voltou. Eu estava falando para as meninas que uma frase que eu tomei para mim é: ninguém faz o que você faz do jeito que você faz. É maravilhoso. Isso me fortaleceu e fez com que eu seguisse adiante, né? Hoje eu tenho clientes, hoje eu tenho colaboradores. Então, tem gente que vai pagar para fazer com você. E tem gente que vai estar com você nesse caminho. Então, é só você se abrir para o caminho, para as pessoas virem, para as oportunidades virem até você, né? E pensar em abundância. Exato. Sempre em abundância. Sempre pensar para frente, né? A gente está no foco lá nessa, a gente tem uma escada para subir. Eu falo que ela é todos os dias, né? Então é a gente mirar lá no topo, né? Eu vi que a Eliane colocou para a gente o seguinte: acho que todas nós pensamos assim, que nosso trabalho já é feito por muitos e não teremos espaço para crescer. O não nos faz mais fortes. Exatamente. Quando a gente traz essa, quando a gente começa a mudar isso, uma coisa que quem já me acompanha aí, eu sempre falo assim: sabota os teus sabotadores. Sabota os teus sabotadores, né? Que é você. O que é esse sabotador? É claro que existe um acesso, né, que a gente vai conhecer lá os 10 sabotadores e tal. Isso pode ser tema para um outro café para a gente fazer. Mas... sim. É a gente pensar o quê? O que que tem me limitado? Ah, o que limita todo dia é que eu não acredito em mim mesma, eu acho que eu não sou capaz, eu tenho medo de fechar uma venda, né? E a gente só vai aprender na prática, praticando. Eu também um dia tive medo de vender, hoje eu já não tenho mais tanto. E de vez em quando ainda vem, quando eu estou ali negociando uma palestra, um treinamento, uma mentoria, e eu falo: eita, peraí, vou passar o Pix agora, vou passar o meu Pix ou não vou, né? A gente também que trabalha com isso, de vez em quando, dependendo de quem é o cliente, com quem eu estou negociando, vem aquela crença, eu falo: opa, Dani, vamos lá, vamos transmutar esse pensamento e vamos seguir adiante. Por isso que é importante a gente saber onde a gente quer estar, né? Qual é o nosso propósito, por que que eu estou aqui nessa minha empresa, nesse meu projeto, naquilo que eu faço. Tudo isso vai ajudar para que você ali saia, né, desse pensamento de escassez que te limita para um pensamento, e você começa a entrar ali no fluxo
da abundância, do autoconhecimento, de você se valorizar mais, né? Então, eu acredito que é isso, Tânia. Eu estou ali olhando para a hora também, que a Isa tem coisa maravilhosa para falar para a gente, né? Sim, e ela aí... vem. E aí, gente, eu vou deixar aqui para vocês o meu site. Quem quiser depois me segue. Em todas as redes sociais, eu estou ali no @ Daniele Fogg, né? E essa é a capa do meu primeiro livro digital. Esse é um livro que já está disponível na Amazon também aí para vocês. Então, depois, quem tiver interesse, é só ir na Amazon e adquirir o meu livro digital. E assim, gente, podem, depois desse café, fazer contato comigo, se conectem comigo, se tiverem dúvidas mais. Eu adoro fazer café online. Então, estão todas convidadas aí para um próximo café. Sempre eu estou aqui participando dos cafés também da rede, né? E a ideia é essa, que a gente se fortaleça, que a gente possa juntas aí, né, ser cada vez mais fortes e que a gente possa estar fortalecendo e criando essa mentalidade empreendedora, esse comportamento empreendedor para nos avançar. Para fazer o quê? Para a gente estar onde a gente quer estar. E é por isso que eu estou aqui com vocês. Gratidão a cada uma que está aqui, gratidão a Tânia pelo convite maravilhoso. E acredito que aí agora a gente vai, né, com a nossa maravilhosa Isabelle Alves, complementando ainda mais, né, esse nosso momento aqui do nosso café de Osasco. Eu só queria fazer um pitch, né, que eu queria que vocês levantassem a mão. Quem levantar a mão primeiro, acho que dá para fazer uns 4 pitches, assim, rapidinho, para a Isa dar a palestra dela aí também. É muito rica, que vai ter muita troca aí, tá bom, pessoal? Quero agradecer todas que estão aqui, minhas amigas, minhas seguidoras, minhas irmãzinhas que tiveram no almoço agora comigo, maravilhoso. E vamos lá. A Val, ai, Valdirene, estou tão orgulhosa de você estar aqui, Val, nem acredito. A Belle, a Neucélia é uma deusa maravilhosa, gente, seguem ela. Silvinha Batista, da Chama Verde, a Jane, minha irmã, a Thelma, tem bastante gente. Quem quiser levantar a mão e fazer o pitch, a Silvia vai fazer. Vamos lá, irmã, faz aí. 30 segundos, apresenta a sua empresa. Olá, mulheres, eu sou a Silvia Batista, eu tenho 40 anos, eu sou fundadora da Chama Verde, uma marca que faz artesanalmente produtos, alimentos e biocosméticos naturais, veganos, integrais, biodegradáveis, embalagens ecológicas, e também sou facilitadora de vivências com foco em consumo consciente e responsável, para a gente ter sustentabilidade na prática. E aí os temas que eu abordo são alimentação, produto de higiene pessoal e cosmético. Eu vim aqui a convite da Tânia, minha irmã querida. Tem vários rostos aqui amados, Marcele, Jamilé, Amado, e muito feliz de estar aqui com você. Obrigada. A Silvia, seguem ela, Chama Verde Nutri. Ela tem um Instagram, esse é o Instagram, né? Chama Verde, procura lá, ela faz produtos naturais. Quem mais quer fazer um comercialzinho aqui? Elaine, quer fazer, Elaine? Tem a Tiny Mello. 30 segundos, gente, quer falar? Esse é o momento. Aproveitem para a gente treinar aqui esse pitch. É isso. Vamos lá, quem quer falar? A Tânia está sem som, eu acho que ela não quer falar. Vamos lá, Paula. Deu certo agora. Deu? Então vamos lá. Deu certo. Olá, meninas, é meu primeiro café com vocês hoje. Meu nome é Taine, eu sou arquiteta, né? Eu tenho um escritório onde eu trabalho presencial em São Paulo, né? E online e para todo o Brasil. E trabalho bastante com consultorias de decoração, né? Não só o projeto arquitetônico, o projeto de interiores, mas a consultoria, que é uma forma prática aí de você poder mudar o ambiente, seja o seu comércio ou a sua casa, com práticas mais simples, né? Sem precisar aí do projeto, né? Realmente transformar a sua casa através de práticas aí de decoração. Legal. 33. Mas passei. Tá ótimo, parabéns. Uma arquiteta aqui entre a gente. Nossa, que legal. Quem mais quer falar aí? Eu vou pegar vocês pela orelha, gente, porque agora é o momento de falar. Vai, Neu, deusa maravilhosa, fala pra gente um pouquinho de você, 30 segundos.
A Valdirene, levantou a mão. Ai, a Val é ótima, gente. Levantada também. Eu passo a minha vez, gente. Pode falar. A Helene, posso falar, Tânia? Pode, claro. Vamos lá, Val. Boa tarde a todas. Estou bem feliz de estar aqui com vocês. Obrigada pela oportunidade. Eu sou a Valdirene Gonçalves Cardoso, sou mineira, sou de Montes Claros, mas moro em São Paulo, sou da área educacional, mas agora estou atuando como coach e mentora de empreendedoras, sou idealizadora do método Empreenda com Sucesso 1.0, tá? E estou muito feliz, obrigada por estar aqui com vocês, participando aqui hoje. É isso. Seu microfone está desativado, Tânia. Ah, eu estou falando que a Val é mestre. Lógico que ela ia fazer em 30 segundos. Posso falar? Olá, Amabelle. A Amabelle quer falar também. Amabelle. Amabelle, boa tarde. Então, eu sou de Osasco, desde sempre, né? E eu tenho uma empresa, né, de cozinha vegana, culinária vegana, e também sou professora de yoga. Aí eu tenho meus pratos autorais, né, quer dizer, reproduções dos pratos já conhecidos, e também reproduzo dietas específicas, né, criadas por nutricionistas. Então, trazendo a dieta, eu reproduzo para vocês, congeladinha, deixa no freezer para quando precisarem. Agradeço. E o arroba, qual é o seu arroba? Amabelle Vegan, V-G-A-N. Muito bem, muito eu vou obrigada. Colocar no... Isso, pode colocar também lá, quem no... quiser. Nos comentários. No... Nos comentários, divulgar o seu negócio. E agora, mais uma vez, respire em fundo para receber mais conhecimento. Depois a gente vai fazer outra rodada de pitch. Como diz a Marcela, todo mundo aciona aí a sua mente para prestar atenção nesse poder dessas palavras da Isa aí, que ela vai marcar vocês, tenho certeza, né? Então vamos lá, prestando atenção. Ativa o cérebro, né, Isa? Opa, presta atenção. Oi, Tânia. Oi, meninas. Boa tarde. É um prazer enorme estar aqui com vocês. Tem um exercício que eu já vou passar para vocês. Quando vocês estiverem assim muito dispersas, sabe? A mente com um turbilhão de ideias. A gente precisa trazer o sentir de forma mais rápida. Então, um exercício bem simples é a gente bater aqui com o nosso próprio dedo, né? Então, eu estou com uma dificuldade ali de parar, de me concentrar, eu faço isso aqui, né? É tipo assim, volta para a terra. Porque quando a gente começa a sentir, fica mais fácil para a gente se concentrar. E eu sei que no nosso dia a dia, se deixasse, a gente ia comprar uma tiara com alguma coisa para ficar aqui direto, não ia, não, gente? Porque mulher, né? Eu falo que mulher é uma benção. A gente consegue pensar o tempo todo. A gente vai dormir pensando e a gente já acorda pensando. E faz parte aí desse nosso universo feminino. Menina, depois aí eu não quero estender, porque a Tânia tem aí um compromisso com o horário, a rede também, aqui o Zoom, mas a gente quer entregar o melhor para vocês. Então, depois que a Daniele veio trazer algo relacionado ao ser, ela trabalhou muito, né, conteúdos relacionados a como você pensa, o que você sente, quais são os seus comportamentos. Eu quero trazer uma outra parte, né? Que a partir do momento que a gente começa a entender, se autoconhecer, perceber os nossos mecanismos de sabotagem que a gente faz, mesmo que inconscientemente, a gente precisa, dentro do nosso negócio, para ele crescer, a gente precisa assumir alguns papéis, né? Vocês já pararam para pensar, assim, que depois da pandemia a gente sabe que muitas mulheres tiveram muitas dificuldades, né? Uma pesquisa da rede mostra que as mulheres foram as mais impactadas. E com isso, o mercado, ele ficou cada vez mais competitivo.
porque aquelas que trabalhavam, elas acabaram buscando, né, uma outra forma de trazer comida para dentro de casa, de se remunerar. Então, ao mesmo tempo que muitas empresas caíram, muitas nasceram também. E aí eu trago alguns pontos que são importantes para a gente, da questão da gente se diferenciar no mercado, sabe? Então, algumas reflexões. Como que está o meu preço hoje, aonde eu estou localizada nesse momento? Ele é atrativo? Está de acordo com o mercado? Isso é muito importante, né? Trago também como é que está a experiência do seu cliente ao longo do contato com você, ao longo do processo e da jornada dele com você. Como é que estão as tuas redes sociais? Como é que está o teu time de respostas? Quando ele te manda uma mensagem, qual é o tempo que você demora para responder? Como que tá os serviços agregados? Porque hoje, pense em você, você não quer só comprar um produto ou ter um serviço. Você quer ter algo a mais. Inclusive, dá para a gente falar isso numa outra palestra, mas é um dos pilares da prosperidade, é entregar mais. Então, a partir disso, desse trabalho no ser, do que eu penso, do que eu sinto e do como eu me comporto, eu preciso hoje enxergar esse mercado. E para isso, eu vou ter que assumir um papel dentro da minha empresa de gestora. E é sobre isso que eu trouxe para vocês, né? Como que hoje eu assumo esse papel de gestão dentro do meu negócio? Será que eu sento na cadeira para analisar? A Tânia sabe, né, que eu sou, nesse ponto eu bato muito na tecla. Eu sento na cadeira de gestor ou eu fico só na operação? Porque na operação a gente se merge ali com muitos pensamentos, com o fazer, e a gente não tem esse olhar de fora, né? Então, acho que é muito importante vocês hoje, a partir disso, entendendo que precisam se diferenciar no mercado, ver na sua agenda se você tem um horário com você mesmo dentro da sua empresa, se você trabalha sozinha. Sabe, você vai precisar sentar ali de frente do seu caderno, do seu papel, do seu Excel, enfim, do teu Word, para poder ter um olhar mais estratégico. E às vezes, no começo, isso pode ser desafiador. Nossa, Isa, eu nunca estudei sobre gestão, né? E eu trago para vocês, sem gestão não tem como a gente crescer. Não tem como crescer sem gestão, né? Sem a gente olhar os números. Será que eu tô... Quando a gente fala de gestão, a gente fala de olhar, sim. Como que eu tô atendendo? Como é que tá a área do atendimento ao cliente? Abre aqui um parênteses. Se você trabalha sozinha, eu costumo brincar que a gente é eu-presa, né? Eu que passo o café, eu que respondo para o cliente, eu que faço postagem, eu que divulgo, eu que respondo, né? Então, a gente acaba fazendo todos os departamentos, mas enquanto gestora, você precisa sentar na cadeira e entender que você precisa gerir estes departamentos. Você precisa ter informação para poder fazer essa gestão. E aí é um ponto onde nós vemos muitas empreendedoras errarem. E você tem aqui nós, da rede, para poder ajudar vocês nessas áreas. Então, como você está fazendo a gestão financeira do seu negócio? Você hoje já controla as entradas, as saídas? Você já tem lá um demonstrativo de resultado para poder ver se a sua empresa está dando lucro, se a sua empresa está dando prejuízo? Porque é a partir disso que você vai conseguir tomar ações mais estratégicas. Você hoje, quando um cliente te manda, um possível cliente te manda uma mensagem, ele fica lá perdido no seu WhatsApp ou você anota na sua agenda ou em uma ferramenta que você precisa retornar esse contato para esse cliente depois de tantos dias? E aí eu estou trazendo para vocês algo que é do comercial. Como é que está a proposta de vocês? Como é que está a descrição dos produtos e dos serviços de vocês?
Está clara a informação? O que você entrega, a quantidade, a forma que é entregue, a forma de parcelamento? Então, a gente já falou sobre financeiro, já começamos a falar um pouco de comercial, né? E vamos falar agora de atendimento ao cliente. Como que eu avalio o nosso atendimento ao cliente? Vocês sabiam que tem uma pesquisa que mostra que 62% das insatisfações das pessoas são por conta do mau atendimento? E aí, mau atendimento, para alguns, pode ser uma palavra mais ríspida, mas para muitos, é ele não ter recebido aquilo que ele esperava de você. Então, quando o seu cliente, ele procura você, ele espera algo de você. Você hoje está atendendo isso? Você está avaliando? Eu recomendo até a utilização do NPS. Simples, tá, gente? Monta no Google Forms, no SurveyMonkey. A gente tem que usar aquilo que a gente tem. Então, a gente já começa ali a entender que o nosso negócio, ele é feito de departamentos, mesmo que eu seja eu presa, mesmo que eu seja a equipe, mesmo que eu trabalhe sozinha, né? E aí, às vezes, a gente pensa assim, caramba, não estou tendo resultado. E a gente não sabe o porquê que não está tendo resultado. Tá? A gente não sabe. Eu vou contar um caso aqui agora, recente, inclusive estava lá no meu story. Eu comecei a atender uma empresa, uma empreendedora também, ela trabalha sozinha, ela que cuida de todos os departamentos sozinhas, e o primeiro lugar que eu vou é no financeiro. Eu preciso saber se tem controle de caixa, como é que está o fluxo, como é que está o demonstrativo de resultado. Então, foi o primeiro ponto que eu fui, foi lá. E aí eu fui ver o faturamento, né? Ela estava faturando R$700. E aí a gente começou a fazer alguns ajustes. Eu comecei a ver a questão da precificação, quanto que ela estava cobrando, montamos lá os custos fixos dela, colocamos aquilo que é variável. Meninas, depois de 3 meses, o faturamento dela bateu R$4.200. 3 meses. Pode parecer pouco, sabe? Mas para uma empreendedora que trabalha sozinha, isso é muito. Por quê? Porque a gente foi ajustando. O que eu quero propor aqui para vocês não é para o negócio para ajustar. Eu também já atendi casos de empreendedora que chegou para mim e falou assim, eu vou parar tudo para poder colocar a ordem da casa. Não, aqui a gente troca o pneu com o caminhão andando, entendeu? Mas o que é que vocês precisam ajustar hoje no negócio de vocês que pode trazer essa lucratividade? Porque faturamento é diferente de lucratividade, e a Tânia é muito mais experiente para falar isso para vocês. Mas o que pode trazer mais lucratividade na minha empresa, tá? O que eu preciso ajustar para melhorar a minha empresa? Quais são as áreas? Então, meninas, eu tinha anotado aqui alguns pontos, mas esses são os mais importantes. E eu quero deixar esta reflexão para vocês e, de preferência, anote o que eu preciso fazer, como que eu vou fazer isso e quando eu vou fazer isso. E utilizem ferramentas, softwares, aplicativos para ajudar vocês nessa gestão, que hoje a gente tem. A gente tem um software para gestão de tarefas, que você pode usar o Trello, usar o Asana. A gente tem um software de finanças. Eu já ajudei algumas empreendedoras a fazer a instalação do sistema base, que é dentro do ASAAS, que é um sistema ERP. A gente tem softwares comerciais. E, inicialmente, meninas, comecem no gratuito. Depois, conforme é necessário, vocês ampliam. Faturamento aumentou, a lucratividade está legal, vamos lá e vamos mexer nisso, tá? Então, era isso que eu queria falar para vocês, a reflexão de como vocês hoje estão se colocando na posição e na cadeira de gestora, que horário vocês estão marcando na agenda de vocês para sentar com vocês mesmo e fazer esses ajustes, e que vocês acreditem que uma, como a Daniele, ela trouxe aqui, né? É que uma pessoa que acredita em si, que tem crenças fortalecedoras, que acredita que é capaz, se vê lá na frente, junta com uma excelente gestora, não tem como dar errado, tá?
Não tem. Então, você, muito bem trabalhada, atingindo a sua alta performance, junto com essa gestora, essa administradora do seu negócio, dá um casamento perfeito para o seu negócio crescer. Então, meninas, gratidão, né, pela oportunidade de estar aqui, a Tânia, a Rede Mulher Empreendedora, continuem contando conosco, e eu vou deixar aqui aberto para dúvidas e já vou respondendo aqui no chat para vocês, e já coloco também a minha rede social, tá bom, meninas? Obrigada, Tânia! Muito obrigada, eu que agradeço, Isa. Na verdade, a gente tinha 20 minutos, né? Porque o nosso café é das 4 às 5 e meia. Eu marquei até 5 e meia, gente, porque da última vez eu extrapolei o horário. Aí eu falei assim, ah, Isa, acho que agora eu vou marcar das 4, 1 hora e meia. Porque é chato, né? Você se programa para 1 hora e o negócio ficou, acho que 1 hora e 40. Ah, então eu posso bater um papo com elas, porque eu pensei, antes era 1 hora, né? A Dani sabe, era 1 hora antes, então eu tava correndo aqui com... Como você não me avisou. Eu falei, é 1 hora, mas assim, a gente pode abrir para perguntas para as meninas. Sim. Eu até gostaria que você desse como é o pitch ideal, porque muitas ficam, ai, como eu faço meu pitch, Tânia, 30 segundos é muito pouco, 30 segundos é o ideal, gente. A pessoa não presta mais atenção depois que você começa a exemplificar, e aí já perderam o foco. Então, eu acho que, ou você ou a Dani, falar como é o pitch ideal. O que você tem que falar nos 30 segundos, né, que vai tocar a pessoa mesmo e vai fazer seu negócio girar. Posso primeiro abrir para elas tirarem dúvida a respeito de gestão? Meninas, pode, você... claro, pode. Aí depois a gente fala sobre o pitch, né? Que a gente já aproveita. Meninas, eu quero saber quem faz a gestão aqui da empresa. Quem sai do operacional para assumir esse papel mais estratégico de ver finanças, ver indicadores. Quem é que faz isso? A Mara. Mara Estelar faz isso. Faz Silvia isso faz. Então, escreve aqui no chat, então. Escreve aí, Mara. A Mara faz. Uhum. Cuida das finanças da mãe, da irmã, da família dela. Uhum. A Mara é bancária, então ela sabe muito. Ela devia falar. Abrir o microfone. Fala, Mari. Mara, contribui com as meninas. Como que dá para fazer a gestão e também trabalhar no negócio? Então, gente, falar que é fácil não é, não. É corrido, né? Porque eu tenho uma mãe de 82 anos, tenho que cuidar dela, tenho que cuidar do meu negócio, tenho que cuidar da minha casa e ainda dar um suporte para minha irmã, né? Então, mas assim, a gente vai fazendo de tudo. Há algumas falhas? Com certeza. Eu tenho tudo na ponta do lápis? Não. Eu gostaria muito até de saber como é que eu faço para colocar tudo isso na ponta do lápis, porque além de tudo, eu sou terapeuta holística, tá? Então, eu estou sempre fazendo cursos, eu estou sempre aprendendo coisas novas. Então, você tem que ter tempo de cuidar da sua rede, você tem que estudar, você tem que dar atenção para o cliente antes, você ter tempo para atender o cliente e atender o cliente, dar atenção para o cliente depois. Então, é corrido. E para as amigas. E para as amigas. Né, Silvinha? Legal, Mara, muito bom, viu? A Silvia perguntou aqui também quais são os softwares de finanças. Silvia, eu comecei a utilizar, tem gente que utiliza o Conta Azul, eu já conheço, tá, o Conta Azul. Agora eu comecei a utilizar quem utiliza Azaz para cobrança de boleto, cartão, alguém já ouviu falar do Azaz? Não? Dentro do Azaz. Como você escreve? Deixa eu colocar aqui no... Peraí que eu vou colocar aqui para as meninas, peraí. Gente, ele tem atendido muito bem muitas empreendedoras, porque assim, você paga somente pelo que você usa, né, as taxas. Peraí que eu vou colocar aqui para vocês. E aí, Silvia, então assim, eu tenho utilizado, tenho Conta Azul, tenho Azaz,
Dentro do Asa Asa, eles fizeram um sistema ERP. Então, é o sistema base. Dentro do base, já sai todos os relatórios. É gratuito, Amabile. Ele cobra, assim, se você mandar um boleto, ele vai te cobrar R$1,99. Se você emitir um link de cartão, ele vai cobrar a taxa de cartão. Mas o base, que é o interno deles, é totalmente gratuito, tá bom? Então, vocês podem utilizar, sim, eu tenho implementado. A única questão que eu trago de sistema, porque outro também que é gratuito, Excel. Se você maneja muito bem e tem o domínio do Excel, você faz coisas fascinantes com ele, né? Você tem informações que às vezes, dashboards também, que às vezes nenhum sistema vai dar para você. Então, tem aí, ó, o Conta Azul, o Asa Asa, o Base e Excel são algumas ferramentas, tá? Eu também recomendo que vocês entrem na rede. Às vezes tem programa na rede com gestão financeira, né? Sim. A gente entra na rede, as meninas da rede, pode até colocar o link no chat, mas a rede também ajuda na gestão financeira, na gestão do marketing da sua empresa. A rede é muito ampla, tem várias... Eu atuo na parte de formalização... A Isa, ela deu mentoria para a minha empresa, para os meus funcionários, para os meus colaboradores. Eles se sentiram muito motivados, traçou o perfil de cada um. E a Dani é uma pessoa necessária na vida de todos aqui, gente. Ela tem uma live toda sexta-feira, acho que é às 5 horas, né, Dani, aqui no Brasil? 5 horas da tarde. É, acho que até a Thelma colocou aqui que ela sempre participa também, né? A Sexta da Gratidão, gente. Eu faço todas as sextas-feiras, às 18h08, horário de Brasília, a Sexta da Gratidão. E eu estou trazendo agora temas também da gratidão, para a gente não ficar só, né? Essa semana até eu vi um termo que a gente brinca, a Mara deve conhecer, que é desse mundo holístico, né? Que a gente fala, não vamos ser só Namastê, Gratiluz. É muito mais, né? A gratidão, ela é uma ferramenta para potencializar muita coisa na nossa vida, né? Então, veio para mim como uma inspiração, eu comecei a fazer e eu falo assim, gente, para mim tem sido maravilhoso, né? Propagar a gratidão. E aí eu faço essa live também, comecem a me seguir lá. Eu vou colocar aqui depois o Instagram, o link, ótimo, né? Eu acho que é legal, quem puder... colocar o link do Instagram para a gente começar a seguir vocês, tá? Seguir vocês também, né? Ó, já vi outras lives da Dani, você sai fervendo de potência. Ah, legal! Ô, Tânia, eu queria ouvir, se for possível, a Tainy. É Tainy e a Janileia, porque as duas estão falando de produtividade, que elas precisam de produtividade. Sim. Fala para mim, deixa eu ouvir primeiro a Tainy. Tainy, conta para mim, você falou assim que você precisa de produtividade e de organização. Qual é exatamente a tua dificuldade, por favor? Está no mudo, tem que liberar. Tá no mudo ainda. Eu não conheço a Tainy. Tá no mudo. Deixa eu ver se eu consigo. Fica no microfone. Ah, foi. Você tinha liberado, Tainy. Ah, deu certo. Ah, agora vai. Não, eu não vi que eu tirei o microfone. Então, eu ainda estou um pouco ultrapassada nessa parte de gestão. Estou aprendendo, assim, o máximo, né? Porque, né, eu sou arquiteta, então o que eu tenho mais conhecimento é a parte técnica, a parte de fazer realmente o meu trabalho, mas não de gestão, né? Então, eu até tenho pessoas, né, que me ajudam no meu trabalho, só que na parte de gestão eu faço tudo. Então, eu faço marketing, eu faço a parte de finanças, eu anoto tudo que precisa ser feito para ser passado. Então, assim, acaba sobrecarregando muito. Né? E por mais que eu ainda utilize agenda, né? Eu sei que tem algumas agendas online, mas ainda não é que você consiga separar assim, as atividades certinho, sabe? Então, eu queria algo para produtividade e também organização do negócio, né? Tem gente que tem estoque, graças a Deus eu não tenho estoque. Então, precisa de uma maior organização ainda, quando é produtos. E serviço é a organização de entregar no prazo para o cliente. Tá, legal, tá aí, muito bom isso que você trouxe, tá? E depois eu vou ouvir a Janileia. Ó, vamos parar para pensar, e eu costumo dizer isso, né, assim, para quando eu dou palestra, treinamentos. Aí eu vou lá no que a Dani passou, né?
tudo aquilo que eu sou ou que eu estou, eu acabo levando para o meu negócio também. Uhum. Vocês já pararam para... Vocês devem ter ouvido muito. Ah, separa as coisas, né? Quando você trabalhava. Deixa de casa em casa e vem para o trabalho. Dava para fazer isso, gente? Não dava. E a mesma coisa no nosso negócio também, né? Tudo que eu sou ou eu estou, eu acabo trazendo para o meu negócio. Então, se eu tenho ali um comportamento e eu estou mais desorganizada, quando as empreendedoras me procuram, né, para falar de organização, porque elas falam assim, como que você consegue dar conta de tanta coisa que você faz, né? Porque é bastante coisa. Eu também sou embaixadora aqui, sou mentora, sou instrutora no Sebrae, tenho meu espaço, dou treinamentos, enfim, tenho equipe para gerir como? Gente, organização. Né? Então, eu brinco com elas, né? Começa pela gaveta do quarto, né? Sabe? Assistam Marie Kondo. Marie Kondo tem muitos ensinos para a gente tirar aquilo que não é necessário. E hoje a gente tem que lidar com algo extremamente desafiador para organização e produtividade, que é o celular, né? A gente tem muitas interrupções. Vocês já pararam para pensar que antigamente, quando a gente não tinha essa facilidade, a gente ficava cerca de 2 horas na fila do banco? Quem já ficou 2 horas na fila do banco? Eu já fiquei. Hoje a gente paga a conta em 5 minutos. O que que a gente faz com as outras 1h55? Que a gente fica no não... Instagram. Então, o quê? Exatamente. Fica no Instagram, Facebook, na Shein, fazendo comprinhas. Shopee, né? Então, meninas... aqui de graça, olha só, gente. Então, assim, o que que eu falo? Depois, se vocês quiserem, lá no meu Instagram, na bio, tem um planner que vocês podem baixar. Você vai entrar numa página, é totalmente gratuito, né? A primeira coisa que a gente precisa fazer, se organizar. Como pessoa, eu preciso me organizar. A segunda, eu começo a fazer o quê? Um planejamento semanal. E não precisa ser... Depois, se vocês quiserem, me chama no Instagram, que eu vou mandar um vídeo para vocês de como é que eu faço o planejamento aqui. E não é que eu faço aqui que vai funcionar aí, mas a gente precisa testar o que funciona para você. Então, assim, Tainy, aí você faz o seu planejamento semanal. Então, assim, ter na sua agenda qual vai ser o dia e o horário... para você poder fazer o financeiro, o controle financeiro. Para você conferir extratos, boletos, pagamentos, para você fazer as cobranças. Ter na sua agenda, diariamente, qual vai ser o horário de você se relacionar. Você que é arquiteta, depende desse relacionamento com o cliente. E eu sei que tem a questão das emergências que acontecem, né? Deu uma coisa errada numa obra, tem que sair correndo. Enfim. Só que a gente precisa, dentro do tempo que a gente planeja, segundo Christian Barbosa, não sei quem conhece, eu recomendo a tríade do tempo, nós precisamos planejar apenas 70% do nosso dia. Então, se você, se o teu trabalho é 8 horas diária, você pode planejar até 6 horas. As outras 2 a gente deixa para essas sangrias desatadas que vêm, para as emergências, é filho que passou mal, é marido que pediu socorro, é a sogra, não é? É um cliente que aconteceu alguma emergência. Então, organização pessoal, planejamento. Se você não faz o teu planejamento do mês, do semestre, né, do ano, comece a fazer somente o seu planejamento semanal. Que vai te ajudar muito. E dentro desse planejamento semanal, eu recomendo que você tenha atividades para cuidar de você, para o cuidado pessoal com você, porque a sua empresa ela vai bem se você estiver bem, e também das atividades da sua empresa. Né? Eu até vou acrescentar, gente, eu coloquei na minha agenda. Eu paro tal hora para sentar no sofá e assistir Netflix porque me faz bem, porque eu relaxo. Que eu gosto de assistir aquela série. Então, eu tive que colocar, porque eu não tinha tempo para, sabe? Eu coloco na agenda, das 7 às 8, não vou fazer nada. Das 7 okay. às 8, vou descer no apartamento da Mara, tomar uma cervejinha. Então, eu coloquei na agenda. A gente para, faz caminhada com o cachorro, né? Que eu tenho uma netinha.
E aí a gente se permite mesmo. Aquele tempo, o celular fica aqui, eu desço com ela. Então, acho que colocar na agenda mesmo, né? Das 8 às 9 eu vou fazer caminhada. Das 8 às 9 não vou fazer nada. Das 8 às 9, sei lá, das 7 às 8 vou fazer um brigadeiro e vou lamber a panela. Eu acho que colocar lá, né? Uhum. Eu queria que a Jane falasse, sabe por quê, Isa? Na verdade, não sabia que ela já estava aqui. Eu queria que ela desse o depoimento dela, porque ela é uma empreendedora, é uma mulher arretada, quem conhece ela levanta a mão aqui, é uma pessoa que me inspira muito e que me ensinou muita coisa, é uma pessoa muito especial, uma irmã de coração mesmo, Jane Leia, que ensina muita gente. E ela foi, assim, ela é inspiração para todas, né? Para todas nós. Eu sei que, resumidamente, em 3 minutos ela não vai contar tudo, mas o essencial vai ser dito. Aí depois a Isa pode finalizar e a Dani também, depois de saber dessa história incrível aí dela. 3 minutos, amiga, sem chorar. Pode isso, produção. olha o chamado, olha a responsabilidade. E agora? Bom, boa tarde, é uma satisfação, claro, estar com vocês e entre vocês, então eu sempre falo isso, né, não basta estar perto, é preciso estar próximo, né, então a Tânia, eu sou suspeita para falar dessa mulher, claro, agradeço o convite. Meu nome é Janileia Silva, eu sou empreendedora desde 2005, tenho um ateliê de semijoias, sou alagoana, e ultimamente venho me apresentando assim, né, filha de mãe costureira, pai agricultor, porque eu entendo que a ciclicidade da mulher tem muito a ver com o reconhecimento de suas raízes, né? Então, a gente só vai criar asas se a gente realmente reconhece e sabe quais são as raízes. Então, é um pouco circular aí por Jane, pessoa, mulher empreendedora, que respeita a ciclicidade da vida da mulher. Dentro desse ecossistema de representatividade de grupos de trabalho, né? De redes, e eu vejo a Rede Mulher Empreendedora como esse ecossistema de junção, né? Porque hoje, na maioria do tempo, eu sei que a rede trabalha como voluntariado. Mas hoje, a Rede Mulher Empreendedora se apresenta como um sistema de política pública, né? Então, junto às instituições parceiras, já pautando a política pública e levando aí para essas mulheres com alta, baixa ou média vulnerabilidade social. Então, eu trabalho aqui um pouco, né? Junto com a Economia Popular Solidária, que foi o movimento que eu tenho honra e respeito de falar, porque me desenvolveu como mulher, como pessoa, né? E agora, profissionalmente, né? Porque a pessoa aqui tem um ateliê, né, Tânia? Tem um ateliê, produz, entrega, tem o consumidor final. Dá aula. No SESC, tá na plataforma do Hotmart. Essa mulher bombou, gente. Sim, verdade. Não, e pensar, né, que a pessoa chegou na pandemia em total desespero. Gente, não tenho rede social, não sou uma pessoa digital. E aí eu fui realmente me dedicar, né, às mentorias de inclusão digital, de entender o que é esse Canva da vida, quem que é essa pessoa, quem que é esse ser humano, poder brincar com a arte, com a criatividade. E acho que mais importante que tudo foi fazer essa autoanálise, né, do meu negócio como um todo, mas o quanto que a Janileia Silva influencia no desenvolvimento desse trabalho e como chegar lá nessas mulheres, né? A maioria é um grupo, claro, é super heterogêneo, não só como as clientes, mas as redes, né? Os grupos de trabalho que a gente atua e participa. Então, é poder levar essa mensagem de fé, de coragem, de organização, de planejamento, de não desistir daquilo que você acredita, trabalhar com paixão, com dedicação. E aí uma pergunta foi sobre isso, né? Qual aplicativo que vocês indicam para que a gente possa pautar, né, todos os dias ou semanalmente essas informações, né, esses itens. Então, o cliente, o produto, a gestão financeira, enfim, essas questões. Como que a gente coloca em uma agenda, porque hoje eu ainda uso lá os caderninhos, as anotações, enfim. Então, acho que é um pouco isso. Obrigada aí pelo espaço. Maravilha. Janileia.
Janileia, muito obrigada por compartilhar a sua história, né? E saber que você entrou no mundo digital, meteu as caras, né? Foi lá, fez, e você inspira a gente, né? Fala que é possível a gente mudar, mesmo no meio de um furacão, né? Que a gente viveu aí na pandemia. Parabéns. Aí, só para finalizar, que eu ia passar para a Taine, já passo para você. A Taine perguntou assim, como que eu consigo organizar, né, deixar as coisas agendadas, porque ela utiliza agenda física. Meninas, uma ferramenta totalmente gratuita é a agenda do Google. E aí é questão mesmo de você dar uma pesquisada, tem vídeos gratuitos, a rede também tem muitas coisas relacionadas à organização, mas o que eu posso dizer para você? Pela agenda do Google, você consegue separar por cores, você consegue classificar. Então, por exemplo, eu aqui, eu tenho uma cor para atividades internas. Então, quando eu vou ver o financeiro, quando eu vou olhar os indicadores, eu coloco em laranja. Eu tenho uma cor para atendimento, que é o amarelo, meus atendimentos, as mentorias, e eu tenho uma cor para o pessoal, que é o rosa. Então, o médico, o momento que eu faço meditação, a leitura, que é para o meu desenvolvimento pessoal, né? As coisas com meu filho, horário de lazer, saída com amigos. Então, eu centralizo todas as minhas atividades na agenda do Google e eu classifico por cores para ficar mais fácil. Quando eu abro a minha agenda da semana, eu bato o olho ali na minha agenda da semana e eu já consigo ver, nossa, quantas horas eu estou tendo de atendimento aqui, quantas eu estou tendo de atividades pessoais, quantas de atividades internas, e você consegue até perceber um gap, né? Se alguma das áreas ali vai ficar em defasagem e você vai ter que depois, na outra semana, colocar em dia, tá bom? Então, para contribuir aqui com vocês, se tiverem alguma dificuldade, quiserem me chamar para ajudar, podem me chamar, que eu estou à disposição, e eu agradeço a oportunidade de a gente ter aprendido um pouco mais juntas aqui hoje, viu, meninas? Obrigada, Isa. Depois, quem quiser o Insta da Isa também, ela vai colocar no chat, né? Coloquem lá, pessoal, todo mundo que quiser colocar. A Lu, nossa gravidíssima, chegou, minha contadora querida. Aí a Dani vai encerrar. A Nilcélia estava com a mão levantada, Nil. Você quer fazer um pitch? Você quer fazer? Então, acho que dá tempo, né, Isa? Para as meninas fazerem um pitch, Tânia. Acho que tinha duas aí já na fila para fazer pitch. Tá. Então tá. É até as 5h30. Vamos finalizar com a Dani para deixar a gente bem animada, né? Bem vamos fazer o pitch das duas de 30 segundos, tá. Tânia? Vamos lá, Neu, 30 segundos. Eu vou agendar aqui, deixa eu dar um pouquinho. Vai. Eu sou a Neucélia, boa tarde. @ Neucélia Planos Espiral. Semana que vem eu completo 55 anos de idade, sou comunicóloga, trabalho há mais de 15 anos com geração de renda, por isso me tornei consultora de negócios, de empreendedorismo. E trabalhando com ser humano, migrei para as terapias holísticas e produzo filtros dos sonhos para potencializar essas terapias quânticas. Gratidão por estar aqui. Parabéns, 30 segundos. Quem é a próxima? Sou eu. Vamos lá, Mara. Vamos lá, então. Eu sou a Mara Estelar, sou terapeuta holística, trabalho equilibrando e harmonizando energia através da mesa quântica estelar, barra de axias, florais de Bach, frequência de arco-íris e reiki. Parabéns, muito bem, gente. Sigam a Mara. E agora, a Dani. Eu quero agradecer também, aproveitar. Um beijo para todas, muito obrigada por estarem aqui. E agora uma injeção aí de ânimo, de gratidão da Dani, nossa mentora. Tenho certeza que vai virar mentoras de todas aqui. Gente, vamos, faltou a Aline para lá. Aline, vai lá, Aline. Vai lá, Aline, dá tempo. Oi, meu nome é Aline. Tá escutando? Sim. Tô ouvindo bem, sou pode de Feira falar. De Santana, sou artista digital e colagista.
Cultura Design. Estou em busca disso, né? É, vou deixar meu Instagram aí, é adamatacolagem, para quem quiser me seguir. Viu? Muito obrigada, Aline, por participar aqui com a gente. Maravilhosa, Aline. Boa tarde, gente. Boa tarde. Bom, só para a gente concluir, quero agradecer mais uma vez a Tânia por estar aqui nesse café incrível, me conectar com mulheres incríveis. Algumas eu sei que já são minhas seguidoras da Sexta da Gratidão. Quem ainda não é, vem participar. Amanhã eu vou estar divulgando o nosso tema da sexta-feira. E eu quero que vocês saiam daqui pensando onde você quer estar. Que você, naquele momento que achar que não vai dar certo, que você use algumas palavrinhas mágicas que a gente chama e que vai dar certo. Primeiro, determina para você: eu vou conseguir. Depois, aconteceu algo, vida que segue, né? A outra coisa, eu vou fazer a diferença, né? Eu vou dar o meu melhor. E para a gente concluir, fala sempre: eu me amo, eu me aceito e eu sou grata, tá? Que a gente saia daqui com essa fortaleza. Todas essas frases são comandos que a gente dá para si próprio, para fazer o quê? Para aumentar a nossa autoestima. Então, prazer estar aqui com vocês, Tânia, Isabelle também, né? A Isis, que está aqui conosco, da RME. E todas vocês, estou feliz pelas novas conexões e pelas mulheres que a gente sempre se conecta aqui em cada café que a gente participa. Participem sempre, meninas do café, e vocês sempre, sempre que tiver oportunidade, façam o pitch de vocês, sempre. Quanto mais sempre a gente treina, mais a gente consegue. Hoje o meu pitch de elevador de alguns segundos é o seguinte: eu ajudo você a aumentar a sua autoestima, a sua autoconfiança e se posicionar como líder. É isso. Vocês entenderam o que é que eu faço? Eu não precisei falar a minha formação, qual é a técnica, qual é... Não, é isso. Então, quando a gente cria essa causa, esse movimento interno, a gente consegue passar. Mas isso é treino, não vai ser de um dia para a noite, tá? Mas é treinar. Então, cada café, todo café que tiver na rede, se inscreve e participa. Vou treinar o meu pitch se tiver oportunidade. Treina, treina, um dia a gente fica bem. Hoje eu já consigo falar ele assim, um dia eu não conseguia, não. Né, vamos, Isa? Fazer um pitch aí, vamos tirar fotinho, todo mundo abre a câmera aí. Vamos caprichar na fotinha. A Isis, tira, Isis. Eu não sei fazer isso, gente. Vamos lá, Isis. Eu me amo. Como que é? Vou encerrar falando. Eu me amo. Eu me amo, eu me aceito e eu sou grata. Eu me amo, eu me aceito e eu sou grata. Eu me amo, eu me aceito e eu sou grata. Vamos, pessoal. Eu me amo, fotinha. Eu me aceito e eu sou grata. Peraí, que eu tô vendo aqui que o notebook resolveu dar uma travadinha. Deixa eu ver se eu consigo também fazer um print, Isis. Vamos lá, todo mundo sorrindo. Vamos lá. Também. Foi. Uhul. Espero que tenha dado certo. Mas é isso, gente. Olha gratidão. Aí, Silvia, a Laura. Silvinha, a Laura existe, viu? Ela não é uma ficção. Fala oi para as meninas, Lau. Oi, gente. Obrigada, pessoal. Obrigada, Isis. Obrigada, Isa, de coração. Dani, maravilhosa. Amigas lindas. Até mais. Até a próxima.